Hot Wheels, heróis sobre rodas. É a origem secreta dos Bat Wheels. Versão brasileira, Delarte Rio. Quem precisa de grana na mão quando se tem um carro incrível? Só vê se gasta tudo direitinho, pudimzinho. Comigo! Ah, que adorável, Arlequina. Mas nós roubamos esse dinheiro juntos. Então é melhor que o Coringa divida ele com todos nós. Isso mesmo, Pinguim. Não me faça congelar sua conta bancária. Típico do senhor frio, nem deixa a gente aquecer. Meus queridos cúmplices, não vão contando as notas ainda, hein? Hã? Como assim, charada? O que é, o que é? Tem 10 rodas, 3 capas e uma cara de mal. Hã? Ah, meu Batman! E o Robin? Ah, estão se separando. Como uma velha banda de rock. De quem eu devia ir atrás? Pode ficar à vontade. Escolha. Gostou da minha nova van, Batman? Eu instalei umas coisinhas pra te mostrar. Vai ter que fazer melhor que essa. Desista, Pinguim. Você sabe que eu vou pegar você. Acho que eu já vou ter passado pro outro lado, Batgirl. Mas acho que você não. Foi demais mesmo. E foi demais até pra mim. Foi mal, amiguinho. Acho que eu vou ter que te dar um gelo. Ativar Bat-Laser. Frio, eu vou te apresentar o calor. Cubo de gelo! Uou, o que foi isso? Uhul! Robin! Já disse que eu adoro o seu nome. Porque é algo que eu sempre faço, sabe? Eu roubo coisas. Acerta, Arlequina! Ei, era pra acertar ele e não eu! Desculpa, Picolé. Entendi errado. Fica paradinho ali. Você é o prego, eu sou o martelo. Ah, é? Bom, então vai ter que martelar de dentro da cadeia. Tá com você, Rodinho! História real. Meu instrutor de direção me disse pra nunca dirigir irritado. Mas ele nunca disse nada de dirigir engraçado. Então vamos botar a geleca verde do Coringa no mercado. Acha isso engraçado? Vai te fazer engolir sua risada. Não tem graça. Nunca aguentou uma boa piada. Não tem como fugir, Pinguim. Desiste. Como minha mãezinha costumava dizer, se não pode vencê-los, nade para longe.
pesquei uma coisa. É, peguei um dos grandes. Já foram quatro, falta um. Ai, cadê o dinheiro roubado? Você nunca vai descobrir. Isso está acima de você. Modo rampa. Isso. Vamos nessa. Ficar com o dinheiro todo só pra mim. Ou não. Só o que vai ter pra você vai ser uma bela cela na prisão. Foi uma boa noite. Espera, a gente deteve todos os vilões de Gotham e é isso que a gente ganha? É, nem mesmo. Um bom trabalho, gente. Vocês devem estar me confundindo com outra pessoa. Você é o Batman, não é? E a Batgirl e o Robin? É, somos nós. Ai, que bom. O prefeito me mandou levar vocês três para a prefeitura de Gotham para agradecer pelo incrível feito. Ele quer presentear vocês com a chave da cidade. Aham, sim. Vamos. Isso é tão legal. Acho melhor não. Estamos agradecidos pela honra, mas... Ah, vou, é, vamos, por favor. Não protegemos Gotham por prêmios. A cerimônia vai receber fundos para os necessitados de Gotham. Viu? É por uma boa causa. Não merecemos nos divertir depois disso tudo? Tá, mas e eles? O bate-computador pode mandar eles de volta para a caverna. Ai, tudo bem, só dessa vez. Isso! Bate-computador, chame os veículos. Pode deixar, Batman. Ativando os sistemas de autocontrole. Eba! Que demais! Eu nunca entrei numa limusine antes. Uau! Batman, olha isso. Abre o teto solar. Uhul! Alerta! Tem um intruso no túnel de entrada. Ah, eu estou entrando! Hã? O quê? Quem? Não, não fui eu, não! Alguém ou alguma coisa está tentando invadir a Batcaverna. Calculo menos de 10 minutos até que nos alcance. Não fica calculando! Faz alguma coisa! Não dá. Estou incapaz de localizar ou contatar o Batman, Robin ou Batgirl. Ah, que maravilha! Tente manter a calma, Mecha. Lembre-se da sua programação. Eu sou programado pro pânico! Ah, vamos enfrentar isso sem o Batman! Não tem jeito de conseguir! Mais uma porta? Credo! Talvez haja um jeito. Não fica de segredo comigo! Aquela coisa tá quase chegando aqui! Mecha, vá até a Bate-Válvula e busque as cópias da minha Bate-Placa-Mãe. Sua Bate-Pitaca o quê? Bate-Placa-Mãe. É uma avançada tecnologia que o Batman criou pra me permitir falar e pensar. Isso me trouxe a vida e deve fazer o mesmo com ele. Um carro falante. Máquinas não falam. Ih, peraí. Um Batmóvel funcional e vivo deve ser capaz de parar o intruso. Mesmo sem o Batman dirigindo. Eu acho que não custa tentar. Deixe comigo. Um pacote de Batmamãe saindo. Placas, mãe. E, por favor, cuidado com elas, Mecha. Não podem ser substituídas. Cuidado é o meu nome do meio. Na verdade, é Harvey. Tem certeza disso, computador? Trazer um carro à vida? Eu já vi filmes de terror começarem assim. Batman criou essas placas-mãe de backup no caso de emergência. Eu diria que isso qualifica. Ah! Ah! Esses caras não gostam de companhia. Toc, toc! Tá, legal. Eu
Eu sou muito fã desse plano, um grande fã. Sugiro que complete a instalação com entusiasmo. Hã? Ponha isso rápido, Mecha. Tá legal. Lá vai. Segurem seus circuitos. Oi, tudo bem? Uou, onde é que eu tô? O que aconteceu? Você sabe onde está, Ban. Passou muito tempo aqui. Melhor saber o que está acontecendo. Tudo começou com esse alarme de segurança e depois veio o intruso arrombando as defesas da Batcaverna. E então não conseguimos falar com Batman e tivemos que usar esses lances da Bat-Placa-Mãe que eu não entendo e botar uma delas em você. Precisamos da sua ajuda, Ban. É isso. Por que tá me chamando de Ban? É mais fácil do que Batmóvel. Eu sou o Bat-Computador, mas pode me chamar de Computador se quiser. Oi, Computador. E eu sou o Mecha, o maior expert em consertos de automóveis. Pode me chamar de maior expert em consertos de automóveis ou Mecha. Mecha é legal. Ok, Mecha. Mas eu ainda não entendi o que houve comigo. Bem, você não precisa mais do Batman para andar por aí. Não? Não preciso? Você pode fazer qualquer coisa sozinho agora. Dirigir por aí, usar seus dispositivos. Batarangue! Foi mal. Você podia ter furado um sensor óptico com isso aí. E sim, você pode falar, Ban. Eu posso? Eu posso! Eco! Eco! Espera, eu posso falar com o Batman? Eu temo que não, Ban. Nenhuma pessoa pode saber como trouxemos você à vida. Eu consigo agora! Ah, ou não? Mas agora você tem que lidar com o que quer que seja aquilo lá. Como assim, lidar? Precisamos que use todas as suas habilidades de combate ao crime para parar o intruso. Igual ao Batman! Só que eu não sou o Batman, eu só sou o carro dele. Eu acho que você vai perceber que é bem mais que isso, Ban. Querida, eu cheguei! Eu adorei o que o Batman fez com esse lugar. Ai, essa coisa tá tentando roubar o Batcomputador. Você tem que fazer alguma coisa. Tá legal, lá vai. Não fora daqui. Uau, um carro falante? Esse dia só tá ficando mais estranho. Eu não vou deixar você levar o computador. Tá bem, então. Eu só vou desmontar você antes. Tá bom. Se é assim que você quer... Peraí, o quê? Isso. Já é a terceira vez essa semana. Sabe quanto custa uma coisa dessas? É muito mais caro que isso. Bate graxa, ativar. O outro pé de novo! É isso aí, Ban! Mostra pra ele quem que manda! Bum, bum! Ativar bati! Por favor! Para de fazer isso! Olha eu aqui, sempre perdendo a cabeça! Nós não temos medo de você! Tudo que tivemos que fazer foi colocar uma daquelas placas mamãe no Batmóvel e é como ter um outro Batman! Mecha! Tá falando dessas placas mãe? Vem aqui! Tô indo, já tô indo! Me devolve isso! Não se preocupe, eu fecho a porta! Não! Ele fugiu, mas expulsou ele, Ban. Obrigada. Eu não vejo ação assim desde que a Batgirl me ensinou a fazer uma dancinha. Você foi muito bem. Eu não sabia que eu podia fazer isso. Não devia estar surpreso, Ban. Você é o carro mais avançado já criado. Nunca se esqueça disso. Eu detesto interromper a conversa, mas aquele robô levou um monte daquelas placas mães. Quem sabe o que ele pode fazer com elas? O Mecha está certo. Não tem como saber que coisas terríveis podem ser trazidas à vida com elas. E o que a gente faz? Eu sei que isso é novidade pra você, Ban. Mas precisamos pegar aquelas placas-mãe de volta. E rápido! Isso é incrível! Tem nachos aqui. Eles deviam saber que eu adoro.
Que maneiro! Eles têm Super Gotham Knockout 2. Ué, não é o caminho para a prefeitura. Ei, não põe Nath no meu controle. Foi mal. Motorista, não era melhor pegar outra estrada? Motorista, por que é que a gente está se afastando da prefeitura? Estamos presos aqui. É uma armadilha. Estou sem sinal no meu batifone. Peraí. Liga de prata com titânio. Bloqueia os sinais de celular. Oh, cara. O batilaser não funciona também. Gilada, Batman. Eu não tô vendo o robô em lugar nenhum por aqui. Use o localizador infravermelho. Tá, beleza. Ah, maneiro. Tô vendo ele. Ele foi pra dentro de uma espécie de lixão. Sucataria Parkham. Por que ele... Espera. Aí é pra onde os veículos dos vilões foram levados. Veículos dos vilões? Isso não pode ser coisa boa. Batman, Robin e Batgirl tiraram eles de ação. Não tem por que se preocupar com nada. É, você tem razão. Eu vou chegar mais perto pra ver. Ativando o Bat-Drone. Computador em sua posse. Então devo assumir que sua missão falhou. Não foi minha culpa, ó grande senhor dos microchips. Aquele computador ardiloso me enganou. Não estou interessado nas suas desculpas. Meu plano perfeito foi por água abaixo. Ah, quando é que vou me livrar desse placar ridículo? Sinto muito, ó grande processador. Ela trouxe o carro do Batman à vida e ele me atacou. Fale sobre esse automóvel que tomou vida. Ah, então você está interessado nas minhas desculpas? Só fale! Eu posso ter falhado em pegar o bate-computador, mas eu arrumei um jeito de pegar essas incríveis placas mãe avançadas na saída. Bom, muito bom. Talvez ainda tenha um jeito de conseguir o que eu quero. Dar um fim ao bate-computador e tomar seu lugar como o computador mais poderoso desse planeta patético. Estava no meio de um discurso maligno agora. Ah, então esse é o motivo de tudo isso? Prender a Bat-família na limusine e me mandar roubar o bate-computador? Você podia ter me dito isso antes. Ah, não. Batman, e o computador? Ou não. Eu tenho que saber os limites, não é? Não se irrita comigo. Ela pode ter trazido um veículo à vida, mas eu vou trazer 5 veículos eu mesmo. E eles irão até a Batcaverna e tomarão o Batcomputador à força. Que incrível, ó mestre dos megabytes. Põe as placas mães roubadas nesses veículos vilões e traga todos eles à vida. Ao seu dispor, grande e poderoso. Faz logo! Vamos lá. Hora de acordar. Funcionou! Meu novo plano perfeito surge diante dos meus olhos. Faço o resto. Aham. Aham. Uou! Ah, não. Ah! Olha, isso foi tão desnecessário. Vadito, nevadito, charadito, marreta, zoeiro. Vocês são a maior equipe de veículos vilões já criada. Eles são a única equipe de veículos vilões que já foi criada? E eu vou chamá-los de Legião do Zoom. Isso foi o melhor que conseguiu? E que tal a hora do charadito? Ah, isso é terrível! Devia ser patos desesperados! Não! Os rápidos! O que vocês acham de os jovens da marreta? Ah, os congelados! Que é isso? Não!
O espião do bate-computador. Hora do show. Isso significa vão, vão. Peguem ele, vão. Vamos lá. Eu tenho que sair daqui. Foi mal, Batman. Nós realmente estragamos tudo nessa. Pois é. Esse lance de limusine era mó caô. Eu não tenho a menor ideia do que você disse, mas vamos manter o foco em sair daqui. Beleza. Fechou. Se querem mesmo resolver um problema, tentem pensar juntos. Toda pressão tem um ponto fraco, mas tem que ter paciência pra encontrar. O computador do mal, o robô, Blackesmoy, a legião do Zoom. Nós sabemos, a gente viu tudo. Eles devem ser impedidos. Peraí, o quê? Lidar com aquele robô é uma coisa, mas todos aqueles vilões juntos, eu sozinho. Você não estará sozinho. Santo escapamento, isso é o máximo! Você é o carro do Robin. Que legal. É. Eu sou o Ban. Radical. Oi, moto da Batgirl. Ai, por favor. Me chama de Bibi. Ok, Bibi. Tira esse teto. Oi, Batwing. Eu posso chamar você de... Wing? Com certeza não. Que maneiro. Foi mal. Essa é a primeira vez que eu tô vivo. Tudo bem. É só um búfalo que me acertou. Ai, eu curti esse nome. Dá pra acreditar nisso? É tão incrível. Eu posso falar. Eu já vou pro meu canto. Aí, aposto que não me pega. Lá vou eu. E eu também. Uou. Ei, eu vou te pegar. No chão. Não. Volta aqui. Cara, o que você tá fazendo? Eu sei que isso tudo é bem divertido, mas vocês foram trazidos à vida por uma razão. Ela tem razão. A terrível Legião do Zoom vai vir atrás dela de novo. São um monte de veículos que estão vivos, assim como vocês. Só que eles são bem malvados mesmo. Temos que detê-los. Espera um pouco. Não somos heróis. Somos meios de transporte. Só levamos o Batman pros lugares. É verdade. Uhum. Falou tudo. Do que é que vocês estão falando? Vocês não são só uma carona pra ação. Vocês estão cheios de recursos e equipamentos superpoderosos. E bate tecnologia avançada. Cada um de vocês é bem excepcional. Por exemplo... Ban pode lançar batarangues por distâncias de até 30 metros com uma precisão incrível. Red Bird, sua tecnologia furtiva permite que faça coisas que outros carros nunca fariam. Bibi, você foi criada para ser um dos melhores veículos acrobáticos de todos. E Batwing, suas habilidades aéreas são de causar inveja. Buff, seu gancho poderoso pode fazer muitas coisas. Uhul! Quero saber onde é que eu posso usar meu gancho. Ei, se quebrar, vai pagar! Tudo isso e mais faz de vocês um grupo de veículos muito especial. Não só um grupo, uma equipe. E vão nos chamar de Batwheels. Lego Batgiga! A missão de vocês é manter as ruas de Gotham seguras, usando sua velocidade, poder e aparatos da Bat-tecnologia. E por hora significa impedir aquela legião de Summers de roubar o nosso amado bate-computador. Eles já sabem o que é preciso fazer. Mas se forem rápidos, serão capazes de pegá-los no parque de diversões de Gotham. Não sei não. Não tenho certeza. Olha, sei que estão com medo. Eu também tava. Eu não achava que podia ser como o Batman. E agora eu sei que eu tava certo. Não dá. Mas talvez eu possa ser um herói. Só sendo eu. E acho que vocês também podem. Eu topo. Tô contigo. Também tô. Por que não, né? Tá legal. Batwheels, vamos dar uma voltinha.
Aí! Epa! Desculpa! Ei, cuidado! Qual é? Vocês sabem que tem uma saída especial pra cada um de vocês, né? Foi mal. Foi mal. Desculpa. Tá, vamos tentar de novo. Cajuas de Gotham, melhor se mandar. Uma nova equipe vai ter que enfrentar. Se o Batman e o Robin são ruins de encarar, agora é bem mais rápido e vão se meter. Como Batman combatendo o mal. Batman rápido e surreal. Batman, já vão te ajudar. Batman, acelerar! Olha só o que temos aqui. Temos de rodas. Não vamos deixar vocês pegarem um bate-computador. Ah, jura? E nós não vamos deixar vocês impedirem a gente? Hã? Peguem eles, galera! Pega. Galera? Só as garotas querem se divertir? Yeah! Aí, vê se toma cuidado. Tem gelo na... Uou! Tô girando! Toma cuidado pra você não bater, carrinho! Aí! Como se chama uma moto presa no topo da roda gigante? Derrota com vista pro mar! Nem foi engraçado. Me peguei! Ai! Obrigado por voar com a nossa Airlines. Até logo, bate-bobos! Fiquem frios aí! Até mais! Que droga! Fazer isso. Não somos heróis. Tamo mais pra zeróis. Mas não podemos desistir. Aqueles vilões vão atrás do bate-computador e nós somos a única coisa no caminho deles. Já ficamos no caminho deles e eles passaram por cima. Galera, por que as coisas não param de rodar e rodar? A gente consegue detê-los. Então por que levamos esse sacode agora? É que somos novos nisso. A gente se acostuma. Temos que aprender com isso e ser melhores na próxima. Você tem razão. Lidar com um helicóptero não foi uma boa ideia. Um vilão que voa pede um herói que voa. Deixa comigo. E aquela escavadeira era forte demais pra eu lidar. Ele não pareceu nem um pouquinho grande pra mim. Deixa que eu cuido dele. Isso! É disso que eu tô falando. Vamos tentar de novo. Mas dessa vez, vamos usar a cabeça. Ninguém vai conseguir parar. Vamos nós! Agora. Espere um pouco aí, Zooms. É sério? Parece de novo? Querem mais, né? Tudo bem. Dessa vez, nós não vamos pegar leve com vocês. Vamos nessa, Batwheels. O Ban disse pra usar a cabeça. Eu vou sempre. Ai, não! Congelou o cérebro. É! Aposto que não faz isso! Mamão com açúcar! Engole a roda gigante! Ai, já vi que vou ficar tontinho! Aposto que gostou dessa! Disponível.
vocês. Pode apostar seu motor que sim. Bem feito. Você tava certo, Ban. Não dá pra ser a Batgirl, ou o Batman, ou o Robin. Mas tem algo que nós podemos ser. Os Batwheels! Muito bem, Batwheels. Mas o trabalho ainda não acabou. Ok, a gente usa a fiação da limusine e deve dar pra destravar as portas. Espera, isso vai fritar meu celular, não vai? É provável. Ok, lá vai. Ei, conseguimos! Pensando com calma, foi fácil sair daqui. Vamos embora daqui. Pode passageiro vir na frente. Frente. Pra fora, agora. Nós, eu, finalmente consegui obter informação de onde você estava, Batman. E você enviou todos os carros? Eu instalei uma nova tecnologia em cada um deles. E atualizei o sistema de piloto automático. E isso permite agora que seus veículos vão pra casa. Ou até você, sempre que precisar. Isso foi da hora demais! Parece que podem muito mais do que eu podia imaginar. Concordo. Quem sabe as coisas incríveis que poderão fazer a seguir? Peraí, quer dizer que não vamos ter as chaves da cidade? Tá tudo bem. Nós já temos as chaves que precisamos. É da Batcaverna que traz a lança. Direção de dublagem Bruna Lines, com as vozes de Rodrigo Ribeiro, Jéssica Dannemann, Júlio de Oliveira, Lula Ribeiro, Alexandre Drummond, Adel Mercadante, Oziel Monteiro, Marcelo Gratibol, Márcio Donde, Marcos Enes, Felipe de Albuquerque e Malta Júnior. Direção de dublagem Bruna Lanes, com as vozes de Rodrigo Ribeiro, Jéssica Dannemann, Adel Mercadante, Eduardo Drummond, Júlio de Oliveira, Lula Ribeiro, Guilherme Lopes, Ian Gesteira, Oziel Monteiro, Marcelo Gratibol, Ícaro Amado, Hugo Miara, Marcos N e Malta Júnior. Direção de dublagem Bruna Lanes, com as vozes de Rodrigo Ribeiro, Pamela Rodrigues, Dudu Drummond, Jéssica Dannemann, Júlio de Oliveira, Duda Ribeiro, Mari Alexandre, Enzo Dannemann, Ian Gesteira, Oziel Monteiro, Marcelo Gratibol, Ícaro Amado, Hugo Miara, Vitor Hugo, Marcos N e Malta Júnior.